Olha aí, gente. Será que vem? Ó, armando um temporal de chuva. Tô iniciando esse vídeo aqui. Era pra ir lá no curral mostrar pra vocês que terminou lá, né? E aí, eu quero ir lá mostrar pra vocês, mas parece que vai chover. A dona vaca tá ali chegando. Deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês, gente. Olha aqui. Ó, gente, rastelei tudo ontem, tava tudo limpo. Olha aqui, começou a chover, ventar. Ó, olha aqui, gente, ó. Eu acredito que ainda não será uma pitaia, porque indo pé tá muito fraquinho. Gente, já pelejei tanto com esse pé de pitaia aqui, mas a região nossa aqui, ela não é favorável, sabe? Enfim, eu já pelejei demais, já botei tanto trem aqui, tá saindo aqui, ó. É a segunda flor que dá, a primeira, só deu a flor mesmo. Porque pra quem não sabe, a pitaia, ela dá uma flor e depois vai se formando, né, o fruto. Enfim, vamos esperar essa chuva chegar. Com fé em Deus. Ó. E eu tô aqui também, né, gente, pra conversar um pouco com vocês. Como vocês veem, ó, tô até maquiada ainda. Cheguei de Palmas ainda pouco, né? Hoje eu fui lá em Palmas pra iniciar o tratamento com o fono, né? Sobre aqui a minha garganta, né? Então eu vou atualizar aqui um pouco vocês sobre tudo que tá acontecendo, né? Eu preciso fazer uma cirurgia na minha garganta. Estou com um cisto muito grande na minha garganta, inflamado. E devido a esse cisto, causou também um refluxo daqui pra cá, das cordas vocais pra cá. Se vocês perceberem, eu tô um pouco rouca. Eu tô meio afastada do Instagram, né? Ainda tô... Aqui eu diminuí um pouco, mas ainda tô por aqui. Não me abandonem, tá, gente? Diminuí bastante a minha carga horária aqui, porque eu tava num ritmo muito grande. E o médico falou que... Olha quem chegou aqui, gente, ó. Mingau. Olha aqui, ó. E aí o médico falou que eu preciso diminuir, né? Tanto a minha carga de serviço como também a minha voz. Então, por isso eu estou um pouco afastada do Instagram. Por isso eu estou também mais um pouco aqui, né? É, comprei também hoje, a pedido do médico, um microfone, tá? Acho que eu vou até testar ele ali já aqui, gente, pra ver como é que vai ficar. Eu falei, ô, doutor, vai ser muito difícil eu usar esse microfone, mas é necessário. Eu preciso amansar a minha voz, não um pouco, muito, mas é muito mesmo, viu, gente? É, a situação na minha garganta é gravíssimo, o cisto que tá, a infecção, o tamanho. Eu preciso fazer uma cirurgia pra retirada dele. Mas como tá muito infeccionado, não posso fazer agora, tá? Eu preciso desinfeccionar, então estou tomando uma medicação e iniciei hoje as sessões de fonoterapia, que também ajuda muito, né, gente, a desinflamar. Nossa, hoje eu falando pro médico, é uma coisa que a gente acha tão boba, tão banal, tão sem necessidade e é tão importante na vida da gente, é a fonoterapia. É, o tanto que a nossa voz é preciosa. Você que tá aí do outro lado, você já parou pra pensar de onde que vem a sua voz? Você já parou pra pensar o tanto que a nossa voz é importante, o tanto que a nossa respiração é importante na nossa vida? Eu queria que você parasse um minuto da sua vida aí e parasse para pensar um pouco quanto que a sua voz é importante. Então, é muito, muito, muito de grande importância que a gente comece a preservar, né, a nossa voz, a dar importância à nossa voz. É igual eu falei para ele, né? É, eu fui inserida em uma família que grita muito, a família do meu esposo, né? Grita muito e automaticamente, né, eu comecei a falar alto, a gritar, né, mas dá pra gente educar essa voz, dá pra gente trabalhar, dá pra gente dar uma melhorada nela, né,
Então, eu comecei hoje, fui a Palmas, fiz duas sessões. Semana que vem eu vou novamente. Peço vocês que estejam orando por mim, por esta causa. Eu sei que Deus está no controle de todas as coisas. Tem muita gente me perguntando por que que eu estou triste, por que que eu estou abatida, tá? Não estou triste, eu estou preocupada, estou mais quietinha, né? E estou assim, como se diz, os medicamentos que eu estou tomando me deixam desanimada, sabe? Ainda estou com muita dor de cabeça, hein? E o remédio meu que eu tomo para dor de cabeça, gente, ele me derruba. Ele me derruba. Então, mas estou correndo atrás para ver, estou por aqui, tentando trazer o melhor conteúdo para vocês, tentando dar o melhor de mim para vocês. Muita gente perguntando também sobre a série especial de Natal. Vai ter, tá, gente? Na medida do possível, na medida do que eu dou conta. Vocês têm visto esses videozinhos pequenininhos de receita, né? Eu estou atualizando as minhas receitas no Instagram. Por quê? Porque eu tenho muita receita aqui no canal. Aí, às vezes, as pessoas. Eu posto nos stories, eu fazendo um bolo, as pessoas querem, aí eu coloco aqui no canal. Então, eu tô pegando as receitas minhas do canal e fazendo um videozinho pequenininho, porque eu coloco tanto lá como aqui, porque fica bom quando você quer uma receita, né? Então, vai ter receita de panetone, vai ter receita de salada, de entrada, de mesa posta, de prato. Na medida que eu for dando conta de fazer, tá, gente? Eu começo a falar. Eu vou ficando cansada, vou ficando ansiosa, sabe? Minha garganta vai infeccionando. Então, no próximo vídeo, ou então talvez nesse aqui para me finalizar, vocês já me verão com o microfone. Vou fazer um teste, né, para ver. Acredito que vai dar certo pro meu bem, pro bem da minha saúde, da minha voz. Igual o doutor falou, se você quiser que eu falei, doutor, o meu canal, eu não largo meus seguidores. Então, para mim poder continuar aqui, tá? Vai ser assim. Peço que você tire um minuto do seu trabalho e da sua correria e ore por mim. Apresente a minha vida ao Senhor. Apresente a minha saúde, né? Essa enfermidade que ela venha cair por terra em nome de Jesus, porque eu estou fazendo a minha parte, mas o Senhor também pode fazer a dele. Eu creio no Deus do impossível, creio num Deus que pode fazer milagres, né? Então é isso, minha gente. Já já eu vou ali mostrar para vocês como é que tá o curral. Já fez toda a parte elétrica, toda a parte de iluminação, já praticamente finalizou. Só o pedreiro que tá lá ainda finalizando um pouco, mas eu vou mostrando tudo para vocês, tá bom? Simbora. Vamos parar não, né, gente? Gente, eu queria deixar nesse vídeo aqui também para vocês deixarem aqui para mim nos comentários o que vocês querem ver aqui durante meus vídeos da série especial de Natal. O que vocês querem ver? Coloquem aí: bolo, mesa posta, sobremesa, farofa, entrada, pratos principal, assados, saladas, molhos, temperos, enfim. O que vocês querem ver aqui na série especial de Natal? Que não vai ter a série, mas vai ter. Eu vou introduzir nos meus vídeos, mas o que vocês querem ver? Combinado? Combinado. Então tá bom, deixa aí nos comentários, tá bom? Gente, finalizar o vídeo com vocês, que eu iniciei ali, tomei um banho, porque eu vou lá num projeto na escola da Rebeca, né? E aí eu tomei um banho. E vou finalizar o vídeo aqui com vocês pra gente poder ir, tá? Já tá quase finalizado. Nesse vídeo que acredito que não vai finalizar ainda. Ainda vou mostrar em outros, porque ainda estamos no processo. O rapaz da ordenha veio ontem medir tudo, né? Mas vou mostrando pra vocês aqui. Já tem muita coisa feita aqui. Ó, por exemplo, olha quem já veio. Olha quem ama um curral, gente. Aqui, ó, já fez toda a repartição aqui, né? Que eu falei para vocês que tinha iniciado aquele dia que o Marco tirava leite só aqui, né? Aí agora já fez a repartição, dividiu em dois currais, né? Eles estão aqui trabalhando, o Marco mais o Hamilton Neto, e tem um pedreiro também. Ó, o que é que tem de novo por aqui, gente? Toda a parte de iluminação já foi colocada, né? Então, ó, o eletricista já veio aqui
Tá tudo iluminado por aqui. À noite aqui, gente, vou filmar pra vocês verem que tá parecendo uma discoteca. Ó. Tudo iluminado por aqui. Uai, essa bezerrinha aqui. Ó, gente, essa aqui tá dodói. Meu neto buscou ela agorinha, ó. Oh, meu Deus. Oh, gente. Oh, Jesus. Olha, gente. Ó, oh, aí aqui tá as bezerras. Aqui começou a fazer isso aqui. Não sei pra que aqui é também. Ainda, ó. Não sei pra quê. Mas deve ser um corredor, sabe, ó. Enfim. Aí aqui tá as ferramentas, porque não terminou ainda. Tá bagunçado também, porque não terminou. Mas toda a parte de iluminação, gente, já finalizou. E aqui nesse quarto, já mostrei pra vocês, ó. Já rebocou. Já encimentou. Gente, vai ter até ar-condicionado aqui, ó. Porque aqui vai ser a sala da ordenha e a sala de mexer também com os... Como é que é o nome, Marco, dos trem? Embrião, né? Embrião. Aqui é a sala de mexer com o embrião. É, vai ter a ordenha, então tem que ser uma sala refrigerada. Como eu disse pra vocês, ainda vou mostrar pra vocês em outros vídeos, porque vai vir, inclusive, ó, forrar, né? Porque vai ter ar-condicionado e tudo, então tem que forrar. Então, à medida que eu for fazendo os vídeos, vou mostrando pra vocês, tá? E ali, ó, vai ter uma pia, tudo organizadinho aqui e limpo. E aqui, ó, o pedreiro tá aqui. Aqui vai ser onde vai colocar o tanque, né, moça? Vai colocar outra pia aqui, gente. A ordenha e o tanque de refrigeração, gente, vai ser aqui. Ó, gente, tá bem fim de tarde aqui. Deixa eu mostrar o barracão aqui pra vocês. De cá, ó. Lá embaixo, tá, onde tá pegando fogo, lá é o vizinho. Olha aqui, gente, ó. A pura terra preta maravilhosa que eu sempre mostro pra vocês, ó. Ó, ó quem veio mais eu. Ó quem veio mais eu. Né, mamãe? Não larga a mamãe não, né, princesa? E a grandona. Vem as duas. Ó, gente. Ali onde o moço tá arrumando lá. Lá vai ser colocado, gente. Depois vocês vão entender, né? Porque de início eu achei que o quartinho era pra ordenha. Mas não é o quarto. É porque... Virei aqui, vai ficar melhor. O quarto, gente, é porque o Marco tá mexendo com os embriões. Tem vídeo aqui mostrando pra vocês, né? Então tem que ser um quarto refrigerado, arrumadinho e tal. Então é um projeto grande. E aí tem que ter aquele quarto lá. Então o quarto vai ser refrigerado. De que o veterinário tem que mexer com os embriões lá dentro. Porque não pode ser no calor. E aqui nesse barracão aqui de fora, ali vai ser colocado a ordenha e o tanque de refrigeramento, que é aquele lá daquela casinha lá. É isso, viu, minha gente? Então, à medida que for ajeitando tudo por aqui, eu vou mostrando pra vocês. Mas a parte elétrica, eu até vim aqui mais tarde pra mostrar pra vocês, mas eu vou na escola da Rebeca agora, não poderei ir, e aí não tem como mostrar pra vocês, mas, ó... Tudo aqui cheio de lâmpada. Aí vai colocar aqui ainda esses coxos ali. Vai colocar aqui, porque as vacas, enquanto elas estão comendo, vai estar sendo ordenhada, entendeu? E ali a outra pia que vai ser colocada ali fora. E é isso, minha gente. Ó, a luz que foi colocada aqui, gente, foi essa aqui, ó. De 50 volts. Vou tomar um banho. Vou me arrumar agora, porque banhar eu já banhei. Ó, aquele tanque ali, vai pra lá, já mostrei pra vocês, né? Gente, então é isso, viu? Ai, vim bem aqui por detrás da casa. Então é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês hoje. Nosso curral tá ficando pronto, graças a Deus. Vai diminuir bastante os trabalhos pro Marcos, né? Porque deixar de tirar manual pra começar a tirar na ordenha, né? Vai ser uma bênção. Aqui, saí bem na lavanderia, gente. Pegar um tênis aqui, que eu vou pra cidade com ele, ó. E é isso, gente. Simbora, né, meu povo?